na Rua das Artes, apreciando uma oficina de malabares com o pessoal do curso de Artes Cênicas da UFSM. Vamos bater um papo aqui com o pessoal? Você aqui é o Maicon Conrad, que é acadêmico do curso de Artes Cênicas. Tudo bem, Maicon? Tudo bem. Quais são as atividades que o stand está aí oferecendo para o público? Hoje nós temos a oficina de malabares comigo. A gente está aqui, vai ficar aqui das 3 horas até as 4 horas fazendo uma oficina de malabares. Aí daqui a pouco tem uma apresentação com o Jeff também. E aí mais as programações de amanhã, a minha colega vai passar para ti depois. Ah, então eu vou conversar aqui com a Carol, que ela está ali com as bandeiras. Carol Bandeira, muito obrigada, Maicon. A Carol Bandeira, que vai falar sobre a programação de sexta-feira e sábado aqui no estande das Artes Cênicas. Tudo bem, Carol? Tudo bem. E tu, tá bem? Ótima! Tá gostando, curtindo? Tô adorando, achando muito legal. Achando a Rua das Artes bem bacana, que a gente tá socializando ali, dividindo com o pessoal da dança. Achei bem legal. E quais são as atividades aí pra quem quiser apreciar, quem for chegar aqui? Que pelo menos o dia tá lindo hoje, acredito que final de semana também promete. A sexta-feira, hoje, ainda tem, além dessa oficina de malabares, tem uma apresentação da Dama da Noite do Jeffrey. Um trecho do monólogo dele. Amanhã de manhã tem um ensaio aberto da Jennifer HBR, em referência ao monólogo dela. De tarde também tem uma apresentação do trecho, um ensaio aberto também, do Christian Lamper, Antígona. Que os atores vão ser a Ellen Orer, a Renata Correia e o Thiago Brenner. E à tarde eu vou estar aqui também fazendo um ensaio aberto do meu espetáculo Olga. Maravilha, e sábado? Sábado tem uma saída de clown com a Madame Teteia e a Palhaça Peteca, que é a Nicole Maziero e a Ariane Visotto. E vai estar mais um pessoal de clown também, talvez eu também esteja. E às 11h30 tem Mimes, hein? Com a Juliana, a Tiepo, o Thomas Moraes, eu e mais um pessoal das Cênicas. Muito obrigada, Carol. Então é só chegar aí até sexta, até sábado. Isso aí, sexta e sábado. E hoje estamos aqui no Descubra. Obrigada. Beleza, muito obrigada. Camila Vermelho, no Descubra 2016, para a TV Campus. Isso. E só aqui no stand do EADNTE, que vocês podem encontrar com Chaves, o próprio. Aqui, nesse fundo de chroma aqui, que o Carlo vai falar um pouco sobre o que o stand do EADNTE oferece. Tudo bem, Carlo? Bem. O que, para quem vir aqui no Descubra, o que pode encontrar aqui no stand e também mais informações sobre o EADNTE? Nós estamos disponibilizando as informações sobre os cursos, novos cursos que vão abrir processo seletivo agora a partir de outubro para os cursos de pós-graduação e para os cursos de graduação no final do ano ou início do ano que vem. Também estamos com chroma key, onde as pessoas podem tirar foto para simular um pouco como é o estúdio de gravação das videoaulas e também um quiz disponibilizando tipo, questões sobre o FSM de forma mais divertida as pessoas fazerem. Então é só chegar aqui no estande do EADNTE até sábado. Muito obrigada, Carlos. Obrigado, eu que agradeço. Camila Vermelho para o Descubra 2016 TV Campus. A Reitoria de Assuntos Estudantis oferece para a comunidade acadêmica da UFSM? Na realidade, nós trabalhamos com a proposta de subsidiar a permanência dos estudantes na universidade com qualidade. Então, dentre essa proposta, a gente trabalha com benefício socioeconômico, que é para auxiliar os estudantes que então têm alguma demanda, carência, enfim, baixa renda, a acessarem esse benefício para poder ter um leque de ofertas que auxiliem essa permanência na universidade. Aí, além disso, nós também temos o setor de atenção integral ao estudante, que acho que a gente pode ir complementando, acho que a André também tem muito a dizer do setor de atenção integral ao estudante. Ah, eu gostaria de saber sobre o SAT, mais informações sobre o SAT, Andréia. Então, Camila, o SAT, como a Caroline falou, que é o Serviço de Atenção Integral ao Estudante, ele dá conta de oferecer outras políticas da assistência estudantil um pouco mais ampliadas, além da moradia estudantil, do RU, da Bolsa Transporte, ele dá conta de um cuidado maior, um acompanhamento, geralmente psicossocial, nós temos diversos serviços ali dentro, também serviço odontológico e temos oficinas que dão conta de uma outra área que é bem importante, é fundamental na permanência do estudante, que é o esporte, a cultura e o lazer.
Então, o SAT operacionaliza diversas oficinas, como o Efêmero Café, a oficina de toy art, a oficina de culinária, de pilates, de xadrez, que dão conta desses outros espaços fundamentais na vida do estudante, para que ele permaneça, como a Caroline falou, com qualidade na universidade. Então, quem chegar aqui no estande da Praia, além de poder jogar aqui na roleta, poder também ó, tirar fotografias com esses e outros objetos, vai conhecer aí toda essa série de atividades que a Praia oferece para a comunidade, não é verdade? Isso mesmo, vão ser todos muito bem-vindos. Aí a gente vai poder explicar melhor as oficinas, o espaço, todas as propostas. Muito obrigada, então. Eu também acho que é bem importante divulgar, Camila, que a Praia atende os estudantes num horário ampliado. Estamos atendendo os estudantes das 8 da manhã até as 20 horas da noite para dar conta de todos os turnos que funcionam na universidade. Então, estamos 12 horas atendendo o estudante na UFSM. E também atendendo aqui os estudantes, as pessoas que estiverem interessadas em conhecer aqui o trabalho da Praia. Muito obrigada, Andréia. Muito obrigada, Carol. Camila Vermelho, no Descubra 2016, para a TV Campus UFSM.